grande corrida. É isso que falta, né? Que também correu em sede, vai correr aqui com a gente agora. Valeu, Lance, foi o Licenciário, ele que comentou com a gente a Superbike Pro. Muito obrigado, Licenciário. Toda a festa do pódio. Cilindrada com essa 600? Não, essa é 1000. Essa é 1000, Essa é 1000. O cara chegou a dar um... Ah, dois foi eu, não? Ah, não, favorando. Ah, o cara saiu lá no meio da pista lá, ó. Jogou a luva lá, ó. Ah, o outro fritando lá em cima, ó. Ah, então um cara jogou as luvas e o outro tava dando borrachão lá. Lá pode, lá. Aham. O que eu falei pra vocês no começo, né? Vamos lá, Parece que aquela motinha lá é de brinquedo, né? Olha lá. Parece, né? De longe parece bem pequeno. Então, parece que é pequeno. Vamos receber o